Fundo de ouro, vai achar um bisão. Vários vereados por aqui. Foi mesmo. Então mais um pra direita. Pelo menos uns três machos. Vou tentar levar dois, os dois maiores.
tu levar os dois, levar só um mesmo. Já vou procurar o bisão também. E agora procurar a visão. Olha só, um bando de viados aqui. Vai ser grande. Não dá pra aproveitar.
Por fim, acabei pegando mais um. Daqui vamos descer ali no lago. Geralmente tem visão por ali. Precisando do macho para fazer o spot do macho e aí já vai ser concluído.
Não, como eu não tô achando visão aqui nas lagoas, vamos procurar ali mais a oeste, que é onde as planícies, onde os bisões geralmente fica. Vamos ver se dá spot aqui. Opa! Lembra que eles estão aqui mesmo? Acho que foi só o tempo deles chegarem aqui, né? Eu cheguei um pouco cedo. Vamos ver se acha um macho aqui pra poder fazer o spot que é o que precisa. Opa, com certeza tem macho. Com certeza. Agora é só achar qual deles que é o macho. Bom, até agora só de fêmeas, com certeza tem um macho. Esses bancos geralmente tem um macho, dois machos. Algum vai ter. É só descobrir qual deles que é. E tentar não ser atropelado por eles. Eu não acharia um macho aqui, vou ter que procurar outro bando. Opa, preocupante. Rosando pra mim? Tá rosando pra mim. Ih, rapaz. Esse bicho vai pra cima, vou ter que matar. Vou ter que matar. Assim para de ficar no pé. Esparramou, mas eu tenho que achar um macho ainda.
Vamos procurar o macho, porque ele tá precisando agora. Não achei nenhum macho nesse bando. Subiu o morrinho ali. De repente, do lado do morro, tem mais alguns bandos. Vamos dar uma olhada por lá. Ali, mais bisões aparentemente. Vamos ver. Se for bisão, é bisão. Vou procurar ver se tem algum macho aqui. Com certeza tem. Não é possível que o segundo bando que eu vou ver vai continuar sem macho. Tô achando que esse bando de bisão também não vai ter nenhum macho. Complicado assim, né?
complicado. É, tudo um dia que eu não tenho um macho também. Vamos seguir mais pra cá então. Resolver a chaminha. Aqui tem que ter, não é possível. Procurar aqui mais um pouco. Opa, achamos mais alguns bisões aqui. Vamos lá. Tem que ter algum macho, caramba. Não quero um bando de macho. Aí. Achamos. Vou lá. Ah, fazer uma baixa desse aí. Paula de capa.
Agora vamos lá. Pegamos. Missão foi feita, agora vamos lá. Recolher o animal. Pra usar ele. Capa, talvez. Não. Vai dar aqui uns 800 quilos, talvez. Lá na faixa, não sei se é 70, 900, né? Que fique no meio. Esse ferro tá bom já. Já vai ser um animal bem grande. Intestino, Pedrinho. Intestinos. 700 quilos. Tem uma foto. Ficou feio aqui. Isso deu. Talvez eu siga ali e procure mais algum bisão que fugiu, mas por essa.